A Rádio Rio de Janeiro leva até você Mediunidade e Obsessão, um programa que se propõe tirar suas dúvidas sobre esses dois temas da atualidade, com base na doutrina espírita. Mediunidade e Obsessão. Apresentação: Moisés Santos. Caríssimos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, eu sou Moisés Santos e este é o programa Mediunidade e Obsessão, buscando os valores libertadores do espírito, em busca dos esclarecimentos, da compreensão e das ferramentas do entendimento que proporcionarão para cada um de nós elemento facilitador nas aquisições do nosso progresso espiritual. E diante da mediunidade, da obsessão, nós vamos buscar, nesse entendimento, a instrumentalidade que nos proporcionará consciência despertada, recursos qualificadores para que as nossas vidas sejam uma abundante realização com Jesus. E nós, que somos os adeptos da doutrina espírita, precisamos nos identificar naturalmente como sendo, na sua qualificação, essa denominação adequada, meu caro ouvinte. Por isso vamos esclarecer hoje quem somos como espíritas. Esclarecendo conceitos. Na introdução de O Livro dos Espíritos, nós vamos entender claramente que os adeptos da doutrina espírita são os espíritas, simplesmente. Quando Kardec ensina, para se designarem coisas novas, são precisos termos novos. Assim o exige a clareza da linguagem, para evitar a confusão inerente à variedade de sentidos das mesmas palavras. Os vocábulos espiritual, espiritualista, espiritualismo têm acepção bem definida. Dar-lhes outra para aplicá-los à doutrina dos espíritos seria multiplicar as causas já muito numerosas de anfibologia. Com efeito, o espiritualismo é o oposto do materialismo. Quem quer que acredite haver em si alguma coisa mais do que matéria é espiritualista. Não se segue daí, porém, que creia na existência dos espíritos ou em suas comunicações com o mundo visível. Em vez das palavras espiritual, espiritualismo, empregamos, para indicar a crença que vimos de referir-nos, os termos espírita e espiritismo, cuja forma lembra a origem e o sentido radical, e que por isso mesmo apresentam a vantagem de ser perfeitamente inteligíveis, deixando ao vocábulo espiritualismo a acepção que lhe é própria. Diremos, pois, que a doutrina espírita ou espiritismo tem por princípio as relações do mundo material com os espíritos ou seres do mundo invisível. Os adeptos do espiritismo serão os espíritas, ou, se quiserem, os espiritistas. Então é assim, meu caro ouvinte, que nós vamos nos designar, simplesmente, na doutrina espírita, como sendo os adeptos que busca, nesse manancial de valores, de horizontes ampliados do Evangelho de Jesus, o próprio cristianismo, agora redivivo no coração humano, como espíritas. Então não existem outras denominações, senão aquelas que o personalismo estabelece como recurso separatista. Não nos permitamos as adversidades,
as separações de ideologias que muitos desejam estabelecer diferenciadas das que o codificador estabeleceu para cada um de nós. Vamos realizar o cumprimento dos nossos deveres buscando o estudo, buscando o exercício prático como ferramenta divina em nossas vidas, sem essas separações, sem as cisões, sem os vocábulos criados e inventados para nos diferenciarmos uns dos outros. Nós somos todos iguais perante Deus. E na proposta da caridade, nós nos fazemos assim, equânimes, fortalecidos no ideal cristão de amor, de libertação, de consolo, de exercício do bem, com a bandeira da caridade, do Cristo, da fé em Deus, acima de tudo, não é, meu caro ouvinte? Hoje vamos estudar também as consequências dessas cisões, quando estas denominações se estabelecem na conjectura humana, ocorrem as rivalidades entre as sociedades. Foi o que Allan Kardec escreveu e já havia previsto no Movimento Espírita, no Livro dos Médiuns, no capítulo das reuniões e das sociedades espíritas. Quando ele escreve, no item 348, os grupos que se ocupam exclusivamente com as manifestações inteligentes e os que se entregam ao estudo das manifestações físicas têm cada um a sua missão. Nem uns nem outros se achariam possuídos do verdadeiro espírito do Espiritismo, desde que não se olhassem com bons olhos. E aquele que atirasse pedras em outro provaria, por esse simples fato, a má influência que o domina. Todos devem concorrer, ainda que por vias diferentes, para o objetivo comum, que é a pesquisa e a propaganda da verdade. Os antagonismos, que não são mais do que efeito de orgulho superexcitado, fornecendo arma aos detratores, só poderão prejudicar a causa que uns e outros pretendem defender. Então veja como o codificador, lá no século XIX, já estava nos alertando hoje para que não houvesse entre nós essas divisões de particularidades, dos achismos, do personalismo, do nosso orgulho, dessa falsa necessidade de estabelecermos supremacia uns com os outros. O movimento espírita é de amor, é um só na proposta da caridade, no exercício do bem, no consolo, no esclarecimento do Evangelho de Jesus. E ele continua: estas últimas reflexões se aplicam igualmente a todos os grupos que porventura divirjam sobre alguns pontos da doutrina. Então é natural que hajam divergências entre nós no entendimento, o que não significa que o nosso entendimento acanhado, a nossa ignorância ainda ensaiando valores de entendimento, passe a representar a doutrina espírita. Porque, meu caro ouvinte, as pessoas não são a doutrina espírita. Os templos também não representam a doutrina espírita. A doutrina espírita, ela se fundamenta na sua autoridade maior, do Espírito de verdade, que veio trazer a equanimidade, a homogeneidade de pensamentos, de ideias, que num conjunto harmônico apresenta as mesmas condições de entendimento e esclarecimento, lembrando a essência do Cristo. Conforme dissemos, continua Allan Kardec, no capítulo das contradições, essas divergências, as mais das vezes, apenas versam sobre acessórios, não raro mesmo sobre simples palavras. Fora, portanto, pueril constituir em bando à parte alguns, por não pensarem todos do mesmo modo. Pior ainda do que isso seria os se tornarem ciosos uns dos outros,
os diferentes grupos ou associações da mesma cidade. Compreende-se o ciúme entre pessoas que fazem concorrência umas às outras e podem ocasionar recíprocos prejuízos materiais. Não havendo, porém, especulação, o ciúme só traduz mesquinha rivalidade de amor próprio. Vejo, então, que as imperfeições, a obra inacabada que nós trazemos dentro de cada um de nós, é o foco que nós temos que estabelecer em nós mesmos. Como nos encontramos? O que temos para oferecer? Qual a nossa participação? Estamos sinceramente oferecendo o trabalho de boa vontade, com objetivo de aprendizagem, de entendimento, de nos colocarmos no lugar do outro, de desenvolvermos a empatia, que é estarmos temporariamente na pele de alguém para sentir o que a pessoa está sentindo, para não julgarmos, para não criticarmos, para não exagerarmos nos julgamentos. Como, em definitiva, não há sociedade que possa reunir em seu seio todos os adeptos, as que se achem animadas do desejo sincero de propagar a verdade, que se proponham a um fim unicamente moral, devem assistir com prazer à multiplicação dos grupos. E se alguma concorrência haja de entre eles existir, outra não deverá ser, senão a de fazer cada um maior soma de bem. As que pretendam estar exclusivamente com a verdade terão que o provar, tomando por divisa amor e caridade, que é a de todo verdadeiro espírita. Quererão prevalecer-se da superioridade dos espíritos que as assistam? Provém-no pela superioridade dos ensinos que recebam e pela aplicação que façam deles a si mesmos. Esse é o critério infalível para se distinguirem as que estejam no melhor caminho. Mas não saia daí, meu caro ouvinte, porque no próximo bloco nós vamos continuar estabelecendo esses critérios que fazem com que o homem de bem seja reconhecido pelo seu trabalho. Participe do programa Mediunidade e Obsessão enviando sua sugestão ou pergunta para o e-mail meo@radioriodejaneiro.am.br ou pelo WhatsApp 984867633, aos cuidados de Moisés Santos. A Rádio Rio de Janeiro está apresentando Mediunidade e Obsessão. Apresentação Moisés Santos. Voltamos agora, meu caro ouvinte, para o segundo bloco. Hoje, mais uma vez, com a participação da internauta, é Simone de Irajá, aqui no Rio de Janeiro. Muito obrigado, Simone, pela sua participação. Ela está nos perguntando acerca das novas promoções estabelecidas por pessoas que estão criando núcleos novos com denominações diferenciadas. São os espíritas progressistas, são os espíritas de esquerda, os espíritas de direita. Isso existe? Isso está dentro da codificação de Allan Kardec? Excelente a sua colocação, minha cara Simone. Como nós estamos abordando a origem das obras da codificação kardeciana, Allan Kardec já nos elucidou. Somos os adeptos da doutrina espírita, somos denominados por espíritas. A própria doutrina espírita, em si mesma, já é progressista, e essas questões partidárias não cabem no movimento espírita, porque, independente das nossas opiniões particulares, independente dos nossos vínculos com o movimento político, o Evangelho está acima de todas essas manifestações. Nós não fazemos diferença entre as pessoas. Então, meu caro ouvinte, não deixe de estudar a doutrina espírita, porque o coordenador do curso
votou em alguém diferente que você votou. Não se permita uma separação, não se afaste da casa espírita, porque as pessoas pensam diferente. As pessoas não representam a doutrina espírita. A doutrina espírita está acima das opiniões particulares. O ideal cristão do amor, que a espiritualidade revestida pela falange Espírito de Verdade vem nos trazer, vem nos consolar, vem nos abraçar todos, não faz diferença. Não façamos diferença entre nós. Não nos excluamos, não nos permitamos as divisões. Unamos-nos na bandeira maior da caridade, do exercício do bem, e vamos estabelecer o foco das necessidades de transformação primeiramente em nós mesmos. Vamos estudar a doutrina espírita, vamos estudar o Evangelho de Jesus, porque lá vamos compreender, sem as nossas particularidades, que essas são as oportunidades de crescimento e não com denominações espetaculares do nosso egoísmo, da nossa promoção pessoal, que não vai ter efeito de consolo, de exercício do bem, realizando essas divisões. Não façamos divisões, como Allan Kardec estava explicando lá no Livro dos Médiuns, quando ele diz que existe um critério infalível para nós distinguirmos quem esteja no melhor caminho. E que critério é esse? Pela superioridade dos ensinos que os espíritos oferecem, o quanto de aplicação desses recursos nós estamos fazendo conosco mesmo, e não nessa abordagem do que os outros apresentam. Porque as pessoas, os médiuns, os encarnados, eles apresentam, todos nós, ainda as necessidades de transformação íntima, os nossos equívocos, as nossas divergências, por conta das nossas imperfeições. Então, vamos fazer da doutrina espírita esse manancial de luz, sobrepondo-se a todas as nossas divergências. Alguns espíritos, mais presunçosos do que lógicos, tentam por vezes impor sistemas singulares e impraticáveis à sombra de nomes veneráveis com que se adornam. O bom senso acaba sempre por fazer justiça a essas utopias, mas enquanto isso não se dá, podem elas semear a dúvida e a incerteza entre os adeptos. Daí não raro uma causa de dissentimentos passageiros. Além dos meios que temos indicado de as apreciar, outro critério há que lhes dá a medida exata do valor: o número de partidários que tais sistemas recrutam. A razão diz: de todos os sistemas, aquele que encontra maior acolhimento nas massas deve estar mais próximo da verdade do que os que são repelidos pela maioria e vêm abrir claros nas suas fileiras. Tende, pois, como certo que quando os espíritos se negam a discutir seus próprios ensinos, é que bem reconhece a fraqueza deles. Então veja, meu caro ouvinte, que os espíritos superiores nunca se melindram. Nós podemos fazer quaisquer perguntas para eles. Eles terão a paciência, eles terão a serenidade, eles terão o equilíbrio e a vontade de servir, amparar e esclarecer quantas vezes forem necessárias. Não nos permitamos a essência de valores promissores falsos que muitas entidades querem oferecer como recursos, estabelecendo sistemas que vão acabar realizando essas divergências, essas condições espetaculares de fuga. Se nós não utilizarmos como ferramenta bendita os recursos do nosso entendimento, como valores libertadores, como ferramenta para cada um de nós, nós vamos fazer sempre das pessoas os ícones. As pessoas não podem ser idolatradas. Somos imperfeitos. As pessoas não são referencial perfeito para serem seguidas. Não façamos adoração aos médiuns. Não façamos das ideias
de expectativa, de positividade ou de perfeição, o orador, o médium psicofônico, o médium que vai aplicar o passe, o dirigente da casa espírita, por mais famoso que seja o médium, não pode ser reconhecido como sendo ícone, porque ele também vai falhar, também tem a sua opinião própria como encarnado. O que é totalmente diferente da mensagem superior que os espíritos trazem para cada um de nós. Então é assim, meu caro ouvinte, que vamos falar para o seu coração. Mensagem ao coração. Da revista Reformador, de setembro de 1971, a mensagem Elogios e Críticas. Se o sol dependesse da aprovação humana para alimentar a vida que se lhe gravita em derredor, certo que, desde muito, estaria reduzido a montão de cinzas. Se a terra sofresse com as censuras que lhe são constantemente desfechadas por todos aqueles que a categorizam por vale de lágrimas, já teria descido a condição de um cemitério no espaço. Se a semente rejeitasse a solidão e a morte a que se vê relegada no solo, a fim de colaborar no sustento do mundo, as criaturas estariam há muito tempo sem a bênção do pão. Se a fonte recusasse o regime de mudança incessante e permanente em que é chamada a servir, a vida organizada na Terra se mostraria confinada a primitivismo e estagnação. Se a árvore só produzisse sob aplausos, o fruto não abençoaria a mesa dos homens. Obreiros da verdade e do bem, reflitamos nas lições simples da natureza e trabalhemos. Agradecei o louvor que vos fortalece para o desempenho das obrigações naturais do mundo e aproveitai com resignação a advertência que a crítica vos dê. Entretanto, se precisamos de elogios para trabalhar e se a admoestação nos paralisa as faculdades de servir, estamos ainda longe de compreender o tesouro das oportunidades de aprimoramento e elevação que nos enriquece os caminhos. Uma vez que, acima de tudo, a bênção que nos reconfortam, a luz que nos clareia a estrada, a força que nos sustenta e o apoio que nos escora chegam sempre de mais alto e procedem originariamente e tão somente de Deus. Emmanuel, para o seu coração, meu caro ouvinte, vamos nos engajar nessa proposta pela busca da verdade. Vamos resgatar os recursos naturais do bem que trazemos em nós mesmos, em essência. Vamos multiplicá-lo. Vamos estabelecer recursos através da prática desse exercício da caridade, doando-nos de nós mesmos tudo aquilo que for possível, nos colocando no lugar do outro, servindo, amparando, desejando aprender a amar, tolerando e não esperando aplausos, nem compreensão, nem elogios de quem quer que seja, porque conforme Emmanuel ensinou, se cada um dos recursos naturais aguardasse o aplauso humano para nos fornecer essa fonte inesgotável dos recursos da natureza, nós já estaríamos inertes as condições desses valores e eles não nos alcançariam para nos felicitar. Então imitemos também, meu irmão, meu querido ouvinte, a natureza,
e façamos os recursos do amor divino as potencializações de libertação de nossas vidas. Muita paz, um grande abraço e até o próximo programa. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Mediunidade e Obsessão.